E aí pessoal, beleza? RimasFlowHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários o melhor MC de 2023, melhores flows, melhores rounds históricos e melhores fatales. Então bora lá assistir o vídeo. Porra, sabe que eu vou te buscar, te matar. Faço de improviso, eu sei mandar no beat, no tempo que o beat virar. Eu tô comandando o beat e o tempo do beat, cê sabe que eu tô na poros. Eu não tenho Rolex, eu não gosto, eu troco e o Cronos entra no meu bolso. Igual o Zé Levinsky, eu tô no momento rei da rima, conteúdo e também do entretenimento. Hoje você vai morrer, pode pá. O sítio que incendei, ele é pajé, pra gente descartar. Eu não sou um rei, eu sou inteligente, eu sou a lei, entrando na camada da sua mente. Camada da mente, tudo bem, mano, que é diferente. É tipo o mundo do meu mano, essa camada é mais quente. Quem entra na minha mente, esse que é o free. Pode tentar até entrar na mente, só que na meia volta, porque agora vai sair. Na meia volta eu capto quem fica aqui desse lado. Na meia volta eu também consigo rimar e ver quem tá desse lado. Existe o núcleo da terra, eu sou o primeiro e não fico segundo. Eu fui para o centro da terra pra rimar e nunca me senti o centro do mundo. Mas na verdade, mano, na minha frente você é o prego. Você não é o centro do mundo, mas pelo visto tem um centro de ego. Por isso que agora, meu mano, na batida eu não me ausento. Tem a esquerda e tem a direita, e é o meu povo que toma no centro. E a Dani MC vs Neo, RJ na improvisada, é o Neo, Neo, Neo. Então quero ver como é que tu vai se esquivar da rajada. Pega a visão do bagulho que hoje cê sabe que tu se fudeu. Já que você é o Neo, hoje você vai tomar porque você trombou o Morfeu. Eu vou bugar sua Matrix, sabe que eu chego e já acabo contigo. Meu irmão, você achando que você é meu amigo, eu vou te colocar no meu bolso. Mas calma que eu vou pro RJ, aí depois eu te deixo na porta da sua casa e falo: ai tia, trouxe pra tu esse idiota. Acho que eu não sou tão idiota assim. Você não acompanha o beat de funk subindo no rank Costa do Marfim. Porque eu tô pique Drogba, pique Drogba, te mata assim. Você falou que lá no RJ até rei, acabei com isso aí. Mano, agora você perdeu, porque não é sujeito homem. Não sou Matrix, eu sou procurado em vários países por matar o Johnny. Acho que agora se fudeu. Meu mano, esse cara só chora, cê decora. Percebi que realmente o Johnny é Morfeu, dormiu até agora. Vendo como é que eu sou Johnny MC. O Johnny é Morfeu, dormiu até agora. Acordou pra poder botar o Neo pra dormir. Como é que eu acabo sem zelo? Pra dormir fudido lembrando de mim, porque eu sou seu pior pesadelo. É tipo o hino nacional, cê toma um pau. Mano, eu vou falar, cê tá apanhando pro Neo dormindo. Imagina na hora que o monstro acordar. Acho que agora você vai tomar, porque cê tá tipo cara com cá. Melhor cê beber uma água, que o seu pulmão tá fudido. Vai se refrescar. Olha de graça, meu mano, sabe que pra rimar você não serve. Falou que o pulmão do Johnny tá fudido, suave. Já comprei dois na Deep Web. Não tem problema nenhum, meu mano, sabe que agora eu vou te amassar. Sabe que na sua cara eu ri, não só o Carol com K, é Carol KKKKK. Yeah, eu vou fazer isso no semblante. Se for a Carol KKK, vai tá pendurado na minha estante. E agora, vou avante, porque você é coadjuvante. Você pode levar o que você quiser, porque o troféu vai tá na minha estante. Você sabe como é que é, não é brincadeira. Igual você falou pro Refel, coloca lá na estante, otário, pra ficar juntando poeira. Porque você sabe como é que eu chego e acabo na frente dos meus. É Carol KK, tipo KK, te ganho e agradeço pra Deus. Sabe por que que você se fudeu? Eu não desvalorizei seu título e você quis desvalorizar o meu. Pode pegar poeira na estante, você vai perder porque eu sou do Coliseu. Se pegar poeira na estante, eu vai virar valioso no museu. Muitas! Vamos lá! Salve!
Baby Black, te mostro agora como eu vou. Falo pra você, meu mano, que daqui agora eu tô ao som do voo. Como gemidos são criados em beats, meu mano, honrando minha mãe e meu voo. O que eu quero agora é que cê prove pra mim que você tem mais do que flow. Tipo, postura, argumento e rima, muito mais do que só a melanina. Tem a postura, o beat, fazendo uma cama e cê colocando a letra em cima. Se não, pra mim vai ser tudo em vão. Cê não entende, guri, te deforma. Quando eu falo em vão é da mente, não do trem entre a plataforma. Vai! Lógico que eu tô no modo avião. O rap me fez conhecer outros lugares. Só que infelizmente cê vira freguês. Não ganha inclusa, eu sou a medusa. Arrancou minha cabeça, só que eu tenho seis. Cê não entendeu? Por isso não improvisando. Cê deu caô, o que o rap te proporcionou. Eu também já rimei outro estado. Mas mano, seis cabeças quem tinha era a Hidra. Dos 12 trabalhos de Hércules, agora que a sua queda. A medusa era outra, era Gorgo. A cabeça com cobra me olhava e virava pedra. Cê tá entendendo o que tá acontecendo? Te dei uma aula e nessa você se fudeu. Não tem nada além do flow. E hoje você se petrifica que eu sou o escudo de Perseu. Porque se fosse, seria grega. Cê não agrega, por isso agora cê vai cair. José Aldo, Kononek e Gregor. Cê quer ver qual de nós é o melhor MC? Esse é o seu rio, me chamou de bunda mole perante R.A.P. O cara quer ser um malandro, ele acha que ele vai bater. Mas guri, você não é um malandro, não. Você vai se fuder, cê se acha um malandro. Se fudeu, você vai se fuder que achou um mais malandro que você. Deixa o like, se inscreva no canal. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho. Continue assistindo o vídeo, deixando o like e deixando nos comentários o que está achando do conteúdo, o que está achando do tema e o que eu preciso melhorar, rapaziada. O YouTube mandou as regras. Espero que entenda. Tamo junto, é nóis. Então bora lá continuar assistindo o vídeo. Pode fazer a contagem porque não tem treta. A minha contagem é do príncipe da peça. Cada areia na ampulheta move o tempo, move o trampo. E eu garanto que eu garimpo muito mais do que o ouro. Por isso que hoje eu vim limpo. O beat é do triunfo. Isso aqui é truco, seu coringa, é uma carta pra fora. Hoje não ignora, meu mano, eu da batida. Esse é o triunfo do retorno de quem venceu na vida. Escolhi fazer rap sim, na moral, porque eu não tinha dom pra ser outro profissional. Por isso na base eu mostro a minha revolta. Eu escolhi o rap e ele me escolheu de volta. Fazer o quê? Você não tem um bate e volta. E agora eu te mostro uma reviravolta. O príncipe da Pérsia no meu gueto não é nada. Porque eu te assassino sem a tag envenenada. Sou imune ao veneno criado pela cicuta. O rap me escolheu na raiz. Até sabia fazer outra coisa. Mas sem isso eu não seria mais feliz. Sem isso eu não seria mais feliz. O rap na minha vida é a melhor coisa que eu já fiz. Por isso cada freestyle que eu faço é uma diz. Eu fiz a minha história na batalha da matriz. Eu sou a matriz da minha matéria-prima. Minha história não é na batalha, não é ruim em rima. O rap é a consequência, eu tô no brilho. A melhor coisa que eu fiz chama Gael, ele é meu filho. Melhor que eu não tenho filho. Mas tem um brilho na sua frente. Não preciso ser melhor que meu oponente. Cê sabe por que sou inteligente. Botar meu estado no mapa, não ser o melhor já é o suficiente. Já é o suficiente, essa aqui é a vertente. Então cê tá pagando a história de outros inocentes. Aí, cê tá no abismo. Se dizem, já fizeram isso. Você é o puro egocentrismo. Vai, vai, vai. Eu chego no lugar e ele quer ficar no mesmo, também.
Falo que vou começar, ele fala, vou começar também. Não tô entendendo, meu mano, me explica agora de onde você vem. Te falo que não precisa ser melhor que alguém pra ser alguém. Você entende o que eu quero dizer? Palavras parecidas, sinônimos diferentes. Por isso agora eu vou matar você pra largar de ser prepotente. Você não entende, meu mano, na verdade daqui você vai direto com o Brau. Eu te matei no berço do mundo e tocando com um cordão umbilical. Vai te falar um bagulho. Você falou um monte de parada, mas pra mim foi só barulho. Você falou de bagulho de Brau, eu sou comum. Você não vai me enterrar no berço do Brau. Eu vou sair daqui e vou fumar um. Você tá de bobeira. Claro que eu ia começar a rimar. O cara falou 3, 2, 1, aguri. Pru, pru, pá, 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 pá. Bom, mano, olha só. Do Natuim. Bateu a onda da Loló. Não, mano, pelo contrário, eu tava dando atenção pras crianças. E você sonha enquanto você tava falando pra eles que ia fumar uma maconha. Você entende a diferença? Mano, que vem de racionais. Eu falei de plano, falei a palavra que você falou. Então você sabe, meu mano, essa palavra aí foi você que se indagou. Porque você tá ligado, meu mano, na parada. Dá atenção pros caras depois que você mandar a sua rima improvisada. Dá atenção todo tempo, rimar já é dar uma atenção. Se você não entende isso, não escuta minha voz, o beat, isso é comunhão. Por isso que agora, meu mano, eu te corto pela metade. Eu falei pra, não falei maconha, a pior mentira é a meia verdade. Eu vou te dizer, é porque você fala a palavra e algumas pessoas vão entender, outras pessoas não vão entender. É isso aí, é com criança, é assim que a gente tem que jogar. É a melhor forma deles aprender. Por isso que eu tô falando algumas, pra ver se essa criança me entende. Você não tá vendo? Eu tô dando uma aula. Senta, estuda e vê se aprende. Você não tá entendendo? Eu tô entrando na sua mente. Apenas algumas pessoas me entenderam. Pra mim já é o suficiente. Então você já é o suficiente, meu mano. Acabo contigo na pista. Você fala que vai me dar aula, vai vendo como é que você não é dentista. Como é que você tenta agora, meu mano? Acabo contigo na pista. Vá se fuder. Obrigado de coração a todos que gostaram do vídeo. Se inscrevam no canal, rapaziada. Rumo aos 600 mil inscritos. Qual foi o melhor MC de 2023? Top 15 melhores rounds. Top 15 melhores MCs. Top 15 melhores flows. Qual batalha que você mais gosta, rapaziada? Seu MC favorito, sua batalha favorita? Deixe tudo nos comentários. Tamo junto. É nóis. Falou.